São Jorge, uma ilha com duas áreas ambientais, custa tudo regressar. Mantenham-se sentados com os cintos de segurança apertados enquanto o sinal de apertar cintos estiver iluminado. Lembramos que é proibido fumar. Os telemóveis devem ser ligados apenas no exterior do avião. Confirmem que levam toda a vossa bagagem em mão e outros objetos pessoais. Obrigado por voar. A passada era Açores, o padrão da Guiana e a sua tripulação. Despedem-se. Já tudo a continuação e um bom dia e um Feliz Natal.